finalmente chegamos, que lugar incrível! Oi, moça, tudo bem? Boa tarde. Eu queria 3 fichinhas pro boliche. Obrigado, viu? Aí você coloca o nome aí, ó. Um pra tia Choco, um pro tio Tchô e uma pra mim. Eu vou na frente! Aí eu vou atrás, obrigado, tá bom? Vai, tia Choco, vai com você a primeira! Aí, bora lá! Eu vou ganhar esse super jogo. Vou ver, isso era muito boa. Vai. Esse aqui vai ser a minha bola da sorte. Eu vou escolher a roxa. E eu vou ser melhor que você, tio Nescau. Gostando disso. Tá, o único que você fazer agora é o tio Nescau. Vai de novo, tio. Chocolate, mostra pra ele. Quem sabe jogar no lixo? Vai, tio. Agora é a hora que eu vou virar esse jogo. Quer ver só? Vai, vou pegar agora essa bola azul. Para. Yeah! Faltou somente 3 pra eu fazer um strike. Ai, não, gente, eu não consegui acertar nenhuma. E olha, tá quase no horário do boliche fechar. Vai lá, tio Tchô, tenta a última vez. Eu vou tentar, vamos lá. Agora tem que desempatar entre vocês dois. Quem será o grande campeão? Eu! Pessoal de casa, já aproveita e se inscreva no canal. Isso, e deixe seu like. Galera, vambora, vambora! Bora, bora, que agora é minha vez. Ah, não, não acredito, eu não consegui acertar. Nossa, a gente tá falando que você é pior que eu. Mas dá licença que o rei do boliche chegou. Vai. E agora eu vou escolher essa bolinha aqui, azul. Não, era é roxa. Roxa. Gente, eu tô sentindo cheirinho de pipoca vindo dali. Ai, deu vontade de tomar um refrizinho. E ver o quê, gente? Vamos ver um filminho! É! Eu vou pro cinema! Então, aproveita e deixa seu like. E se inscreva no canal. Porque nós somos os da Hora Express. Mais uma hora do universo. Tchau, pessoal.